Rodrigo Lombardi. Pela primeira vez, você vai falar? Mas você tem um recado aí pra gente, né? Importante. Inclusive, o primeiro pedágio que aconteceu agora, até o meio-dia, que você acabou de encerrar na faixa Fábio Júnior, foi sobre o livro Caquinho. O. No conjunto nacional, aqui da Paulista, 2073, já passou de que horas, Evandro? A partir das 7 horas, e o que você vai chegar na hora? Não sei quanto que é o café. Não deixe o rock sair de você. Kiss FM.
Segunda, sexta, meio-dia tem. As mais pedidas pelo kizfm.com.br. Bem que se quis. Amantes do rock, sou Bruno Stutter, sejam bem-vindos ao quarto Bem que se quis. Andressa, hoje é o dia que eu recebo, vou entrar na internet dele na hora do intervalo, vou ver se está tudo direitinho, para ver se realmente eu sou um contratado efetivo da KVCM. Fala aí. Muito obrigado. Muito orgulho de estar aqui mais essa semana com esse programa, que é o meu filhinho. Preparei ele com muito carinho para vocês. O programa hoje é especial, o programa hoje é uma buchinada na sua cara, porque hoje o programa é especial punk. Estou aqui com o meu excelente convidado, que já me entrevistou algumas vezes no seu livro. Só que agora quem vai se vingar sou eu, que eu vou te entrevistar. Amém! Clemente Nascimento está aqui com a gente. Mas antes da gente começar esse papo gostoso, eu tenho que citar o show do Uriah Heep, que teve essa semana aqui em São Paulo. Foi um show sensacional. E eu vou começar com duas músicas aqui no Bem Seguido do Uriah Heep, para valorizar essa banda que é tão subestimada no universo do rock, infelizmente. Eu vou soltar uma música que eles abriram o show, que é a Against the Odds, e depois já vai ser aquela putinada na Free and Easy, a primeira música de heavy metal mesmo, pesado, do Rahip. Vamos com Free and Easy e antes da Against the Odds, no tempo que quis. Kiss FM. We'll be right back.
Vem que se quis. Kiss FM. Vem que se quis. Kiss FM. Sensacional, grande John Lawton. O pessoal não conhece muito o Hip depois da fase do James Byron, então esse disco é sensacional. O Nascent Fiction é um disco de 1977, que é a época que o punk começou a surgir, né, Clemente? Então, foi a época que eu estava na dúvida, de deixar o rock and roll clássico, começando no início do Queen, do Hip Hop, e começou a ouvir punk. Então eu preparei com o meu grande amigo Paulo em Rock Amorim, uma introdução para quem não conhece Clemente Nascimento, você vai saber melhor sobre quem é esse, que é um dos pais do punk brasileiro. Paulo em Rock Amorim, apresente Clemente Nascimento para nós aqui no Pinto de Vista. Rock Amorim, ele tem essa coisa, né, de falar boa noite, boa sorte. Não é boa noite, cara, é meio dia, tá? Até de tarde, na hora do almoço. Eu tô ouvindo, sabe? Eu acho que ele gravou a noite, né? Parece que ele bebeu um pouquinho de noite. Ou, esse final,
O Paulo Henrique Amorim, ele seguiu, né, a carreira dos grandes ídolos dele, como o Rich Blackmore, principalmente o Ian Gillan, vocalista de Panther. Você sabia que o Gillan, ele tem um bar atrás do palco, e quando tem aqueles instrumentais de Panther, ele vai pro barzinho particular dele. Uma vez eu abri o show de Panther lá no Rio, e ele tem um barzinho todo pronto, cara. Ele chega lá e começa a beber os discos dele na hora do instrumental. Uma grande honra você estar aqui. Uma grande honra você estar aqui no Pé de Cristo. Não é uma grande honra você estar aqui pra gente. Entendeu? Fala pra gente como é que foi o início do punk no Brasil. Você lembra? Lembro, ainda. É engraçado, né, porque a minha turma já ouviu o protesto, né? Então a gente já tem as meninas jovens, a gente faz aquela coisa toda, e quando a gente ouviu falar em punk, a gente falou, não, é o que a gente é, né? Um bando de maloqueiros, um bando de couro e tal. Então foi uma coisa de identificação, né? E aí as coisas foram consequências, né? Já tocava, já. E como era esse intervalo entre a coisa acontecer lá na Inglaterra e chegar aqui? Demorou? Então, cara, assim, eu tive o prazer de acompanhar o punk desde o início. Então, assim, a primeira vez que eu ouvi falar de punk foi em 76, com uma revista de Stab, falando de Ramones. Nossa, que Stab, agora era aquela revista de mulher pelada. Mas sempre tem aquele pós, né? Depois que o consumado o ato, tá tranquilo, né? Dá uns 15 minutos entre um e outro, e aí você acaba lendo o que tem no entorno da revista. É uma boa sacada. Então, eu acho que assim, a gente acompanhava, né, o punk já fazia parte e tal, né, na primeira banda de 78 e tal, só que assim, o hiato, na verdade, é que a gente tem que ser descoberto, né? Sim. Porque a gente faz uma coisa muito periferia, uma coisa muito alternativa, a gente não tinha nem ideia de como gravar um disco, nada, era só a urgência de querer fazer isso. E o Sex Pistols está nessa primeira leva de banda de punk. Eu escolhi aqui, eu não sou um expert de punk, eu sou mais metaleiro. Mas notas que é cabelinho, mas dentre essas grandes bandas de punk, eu não tenho como deixar de citar o Sex Pistols, e essa música eu gosto bastante, escolhi ela em sua homenagem, né? Uma música que eu gosto muito é o Sex Pistols no Anarchy UK, mas antes eu tenho que falar que esse programa ele é transmitido ao vivo pelo portal Terra, imagens ao vivo. Se você estiver perto do computador, você vai ver Clemente Nascimento, eu, Marcelo Andreasta, o Gabriel, o grande amigo meu que fez curso de dublagem comigo, que está aqui, o Alê. Alê, o que você está fazendo aqui? Você está olhando? O Alê, ele veio ao vivo, né? Então, ele veio fazer a inspeção. Sensacional. O Alê, que é o dono, né? Pode falar que você é dono da Substantial Music, gravadora que vai lançar o DVD também, pessoalmente? É assim, cara, é uma intimada. Então vamos com o Sex Pistols aqui no UK, programa punk, está funcionando. Kiss FM. We'll be right back.
Vem que se quis. Kiss FM. Sensacional, que fez um clássico absoluto do funk, né? Muito bom, muito bom. Eu já estava falando até na... Sempre disse que interrompeu, igual o João fala. A gente estava conversando aqui no intervalo sobre o impacto que o Sadistas fez nessa coisa que você estava falando do punk ser de boutique. Na verdade, ele veio realmente da boutique. Ele veio de boutique, né? O Malcolm McLaren era casado com a... Viviane West. Ó! E ela que inventou tudo aquele visual, tudo conceito. E a boutique que vinha era uma loja onde as pessoas vinham da época alternativa que existia, né? Sim. Então, o termo ponto de boutique é verdadeiro. Então, para você que está lá, não sou ponto de boutique, está pensando que engula essa. Só que a atitude punk realmente quebrou todos os paradigmas dos anos 70, que mais progressivo, que já estava ficando um pouco over demais. Uhum. E a pegada foi um chute no saco. Então, são três gerações diferentes. A primeira geração foi a que ela fez a passagem do rock and roll tradicional para o punk. Então, é rock and roll. Se você viu que é difícil, é né? E depois que inventou o clichê, o modelo, que é das vezes do geração, né? E daí vem o Chave, o Exploited, aí lembrou o nome do GBH. Então, é a segunda geração. De Los Angeles também. De Los Angeles é o melhor, é o americano. Eu acho a atitude do Marco de Los Angeles muito forte, porque ele é um cara que chegou no meio dos anos 80 tocando música de Porto Rico, achando que era brasileiro, com uma atitude muito forte. E até esse termo. Cara, mas o lance desse termo atitude punk é uma coisa de transgressão, né? Sonoramente. O cara pode fazer um som completamente punk. Exatamente. Uma vez o meu filho tocou junto com o Demônio da Garota. Foi um sucesso, a abertura do sucesso dele em mim. E não é que nós tocamos junto, cada banda num horário, tocamos junto. E o meu filho com o Demônio da Garota. Para o contexto de hoje em dia, eles são muito mais fortes do que muita banda que se considera e se fala tanto. Aliás, vou dar um abraço para o grande fã brasileiro, Supla! Tamo junto! Aí o Papito, ouviu o Papito? Clemente, que dia que você faz aniversário? Cara, faço aniversário no dia 2 de maio. 12 de maio? Você falou o ano, né? 12 de maio? Então foi há pouquinho tempo. Sim. Ah, que pena que eu não te coloquei aqui no programa, porque a gente vai saber agora quais são os aniversários dessa semana no mundo do rock. É o Happy Birthday to Rock in the City. Kiss FM. Mas sério, Pedro, você já viu o nariz do Nick McBrain? Parece que ele bateu com a cabeça dele na parede e o nariz dele ficou assim, sabe? Todo amassado. Inclusive, tem uns gatilhos, como eu sou muito metaleirinho, sim. O Iron Maiden, você sabe que teve uma fase quase punk, por causa do Paul Diano. Exatamente. E é engraçado que eu vi o Steve Harris falando que eles não representam, que ele falou 10 anos atrás, não, o punk tem nada a ver com a gente.
Mas o Killers, segundo disseram eles, eles têm uma pegada muito parecida. Então, por isso, é, como é sempre bom tocar Iron Maiden, que eu já falei que o Iron Maiden é a Rede Globo do Red Metal, infelizmente que se ouve, mas poxa, a Rede Globo é uma coisa que é inquestionável, é a maior rede de televisão do Brasil. E o Iron Maiden é a maior banda de Red Metal do mundo. Então é a Rede Globo do Red Metal. É, não é assim, não, né? Tem até avião, a Globo não tem avião. O Iron Maiden tem avião. Então a gente vai tocar uma música do segundo disco do Iron Maiden, que é o mais punk de todos. Essa música não está no casting de playlist daquele FM, e vai entrar agora, é a música Purgatory, do Killers, no Brasil. Kiss FM. FM. Não é o Jagodinho, o Poldiano, totalmente influenciado. E teve outras bandas que não, o Heavy Metal, mas o caso do Queen, aqui já está tá na agulha praticamente, o News of the World. Esse disco tem uma música que, poxa, na época, é de 77 esse disco. E era a época que o punk estava surgindo na Inglaterra e me deu a impressão de que eles, ah, o punk está tá acontecendo, vamos fazer a musiquinha punk? E o que é o Queen fazendo uma música punk? É isso. Que Heart Attack e Queen no Bank Kiss tocando punk. Bank Kiss. Kiss FM. We'll be right back.
Kiss FM. O que eu fiz tocando punk, né? Pegaram o espírito de como tocar punk, né? Palhetada pra baixo, né? Bem Ramones, como você falou. É sensacional. É que o pessoal daqui gosta muito dessas bandas clássicas, então uma maneira de fazer essa transição do punk dos ouvintes da gente também. E todo mundo fica feliz. Pode ser que você seja então. Não, é verdade. Chegou uma hora boa, que é hora de desafio. O pessoal nas redes sociais aqui no Bem Speak já está gostando disso. O pessoal no Portal do Terra pode participar também. Mas porque o Terra transmite ao vivo com as imagens aqui. Então, o pessoal que está no Terra está ligado nas imagens aqui. A gente está ao vivo de verdade, se não é um programa gravado. Para ao vivo é aquela adrenalina, louco, brincadeira com a pera aí. Eu vou falar um palavrão aqui, então alguém ao vivo. Esse ponto de boutique agora vai fazer palavrão. Aqui no Portal Terra com a gente, o Daniel Toledo. Adorei o Iron que rolou também, o Eric. Eric o quê? Eric de Luzes, alguma coisa assim. Salve Rock, Milton Araújo, todo mundo com a gente aqui no Portal Terra também. É, porque o André Astro vai ser pé de óculos, né? Eu não consigo nem daqui nem a pau. Eu tô com o smartphone aqui. Se vocês, donos de empresa de smartphone, telefonia, quiser patrocinar, eu uso esse telefone para ler as coisas, viu? Você patrocinador. Então, aqui no Facebook da FGTM, todo mundo está mandando um abraço para você. E aí, Clemente, Bruno, beleza? O Franco de Júlio. O Francis de Júlio está muito empolgado aqui, já que o programa hoje está sendo comentado sobre o movimento punk. Comenta um pouco sobre os seus comentários sobre o Wendy ou Williams. Ah, Wendy, ela foi atriz, ela era vocalista. Olha a memória, né, da terceira idade. Acontece, do Plasmatic, é isso aí, uma banda americana, punk rock. E ela virou atriz, uma pessoa altíssima. É bonita a moça, né? Bonita, mas ela foi pelada, né? O Facebook aqui está bombando. O Lopes Rush e os Inocentes são os que melhor representam a cena punk brasileira, letra de músicas inteligentes. Tá vendo? 8x18? 95. Está aprovado. Só que não. Agora chegou a hora do desafio. O desafio dessa semana é o seguinte: vocês vão participar aqui no Facebook. Qual é a música dos Ramones que você quer ouvir depois do comercial? Então, no Facebook, todo mundo ligado agora respondendo a próxima música que eu vou tocar no comercial após o comercial é Blitzkrieg Bop, Hey Ho, Let's Go, ou Pet Sematary. Você escolhe. Você vai ter uns 2 minutinhos para decidir e eu venho com a resposta e com a música já na cara depois do intervalo comercial. Você está na Kiss FM e esse é o programa Kiss FM. Kiss FM. Não deixe o rock sair de você. Kiss FM. Você está no mundo do rock. Kiss.com.
de segunda a sábado em duas edições. As mais pedidas pelo kissfm.com.br. Olá pessoal, tá bombando aqui, viu? E tá bem apertado, ó, deixa eu ver. Amanda Barbosa, que é do Estúdio Bop, Adriana Silva, que é do Cemitério, Romero, que já tá lá do Estúdio Bop, Alexandre Oliveira, que é do Cemitério, Rafaela, que é do Cemitério, Pé do Cemitério, do Estúdio Bop, Lisa Pereira, Clemente. Seu voto, como você é um expert no assunto, vai valer por 10 votos. Voto de Minerva, hein? Agora é você? Então, praticamente, voto de Minerva, porque aqui está bem empatado. Você é Blitzkrieg Pop. Seu desejo é uma ordem com vocês, um dos pais do punk mundial Ramones com Blitzkrieg Pop. Kiss FM. Kiss FM.
Tu botou agora lá no Facebook, cara. Eu posso, né? E também tocou a música, cara. Tem que ser mais rápido. Cara, você deu 3G. Eu vou botar pro seu 4G? Te gostei. Clemente, fala agora um pouquinho sobre projetos, né? Que teve fama. Quais são seus projetos agora, vindouros? Um projeto novo. É um disco novo do Inocente? Um disco novo do Inocente? Só de tempo. Nossa, fantástico. Ah, olha que bonita a capa. Essa capa foi feita por Daniel Arex, que é a foto, e a arte foi feita pelo Ricardo Tatuça. Aí tem um distante, um distante. Olha, ele recorta madeira, tinta e tal, e aí o Daniel Arex fotografou. É um caldeirão isso aqui? É um caldeirão. É um caldeirão. É um caldeirão. Ele já foi lançado, pela Substancial Music, Substancialista. Essa gravadora é meio meia-boca, né? Ah, ela é meia-boca, mas ela é também. Toma, né? Vai ter uma foto de Disney que é meia-boca. Mentira. Olha, André, está dentro do microfone da Lê ali? Fala aí, Lê. Lê, o presidente da Substancial Music. Meia-boca foi bom? Tudo bem, Lê. Como é que estão andando os trabalhos com a Substancial? Então vamos dar uma mudada no roteiro aqui, André. Vamos tocar já a música do disco novo do Inocente. Fala um pouquinho sobre essa música, cara, Clemente Nascimento. Meu primo, a verdade dói, né? Eu acho que a gente vive se enganando. Aqui o Facebook é um grande exemplo. Se você vê uma imagem idealizada. Nossa, cara, que sensacional. Então realmente você fez a música, você está entendendo que você está falando. Você não vai tratar de fazer a música para fazer essa música. É para você. Como é que a gente ouve de você, sem todo controle, a música A Verdade Dói. Kiss FM. We'll be right back.
Kiss FM. Ele é muito certíssimo com as verdades do Don. Mas em relação às verdades doerem, é verdade, porque teve um cara uma vez que falou: ah, Bruno, você tá careca, meu irmão. Aí o que eu fiz? Aí eu fui numa clínica e fiz um transplante capilar, cara, que é a verdade doer. E agora eu tô cheio de cabelo aqui pra vocês, ó. Tô cheio de careca, ó. Tem cabelo aqui. Como é que tá no terra aí, André? A gente tá transmitindo pelo site, né, quizfm.com.br, e pelo portal Terra também. O Gelson Donizete Cândido tá falando que o patriamado é bem atual. O Maurício deu curso de drogas, é isso, né? Tô assistindo pelo Terra e pirei quando vocês tocaram o fundo aqui, né? Um detalhe é que a música não faz parte do álbum homônimo, mas sim do posterior. É verdade, essa música é porque o Queen lançou o álbum anterior ao Music of the World, se eu não me engano, é o Siharatak. Uhum. Né? E aí depois, no lançamento do Music of the World, eles colocaram a música Siharatak, que é essa música punk. Acho que no Siharatak que tem aquela... Don't Go Crazy. Eles acharam bem melhor do que do eles estavam brincando com esse tema. Aliás, como começaram a gravar? Imagina mulher, um moleque de 14 anos, mas eu não sei o que eu gosto de novo. O Walter Souza está perguntando aqui, Clemente, o que você ouve hoje? Cara, eu ouço tanta coisa, né? Por causa de som livre, eu ouço tudo, né? De MPB, Mel MPB, MPB tradicional, rock, punk, o novo da Lady Gaga, você gostou? Adoro, eu gosto muito! Ah, gostou? Eu acho que estamos juntos, né? Porque nós estamos juntos que abriu aquele CD e falei, não sei pra você, né? Não, precisa falar, não, a gente tá André Rodrigues, opa, Bruno, eu gostaria de perguntar pro Clemente o que ele acha mais fácil, tocar no Inocente ou apresentar? Olha, fiquei. Acho que apresentar é mais fácil, né? É, Bruno, até consegue apresentar aqui. Que sacanagem, cara. Não, é brincadeira, a gente ama, a gente ama o que faz, tá? Eu tô gostando muito, porque eu vim com a partir de baixo do braço pra apresentar um programa na Kiss, porque eu gosto muito dessa rádio, eu amo muito essa rádio. E aí eu vou falar uma coisa pro coração. Gostei muito daqui, gostei muito de vocês, você brinca muito bem, eu não esperava. É mesmo? É, cara, muito bom, cara. Parabéns, cara. Pra quem tá assistindo no Terra aqui, eu acho que esse programa é curto, o programa de você tem uma, sei lá, 2 horas. Obrigado, tá aqui. R$44 que a gente combinou pelo elogio. Eu falei 45, mas tudo bem, fazendo desconto, tá? Ó, tá aqui, pra quem tá no Terra, pra quem tá na rádio não tá vendo, só pode ver o barulhinho das notas. Olha, por causa disso. Agora chegou a hora da brincadeira do desafio, que é o desafio que você ganha prêmio. Hoje você ganha prêmio na XFM no programa Pink. O desafio da vitrola. Você ainda tem vitrola, Clemente? Não, eu tenho muito possível, cara. É mesmo? Então chegou a hora da vitrola. A vitrola é assim, eu pego uma música, coloco em 78 rotações a primeira versão. A vitrolinha está aqui, eu botei 78 para não errar. Eu pego esse disco, coloco e vocês no Facebook. A primeira pessoa do Facebook que falar o nome da música vai ganhar vários prêmios. Inclusive, vão ganhar 3 discos da Substantial Music. Você não pode ver. Você vai virar pra lá. Você vai virar pra lá, Clemente. Você vai falar, eu vou votar aqui, né? Você não pode. Você vai ganhar 3 CDs da Substantial Music, que é o Noivo do Inocente, o Unfold do Almar. E qual é o outro, Ale? O Mediator Between Hot and... De Sepultura. 3 discos de Sepultura, 3 discos da Substantial Music, vou pegar o disco. Só um minutinho, você vira pra lá, você não pode ver, entendeu? Vou votar, mas eu tô falando que vai tá sendo transmitido pelo Terra, e com dfm.com.br também você participa com a gente aqui no Bem Desfiquei, certo? Eu peguei um disco aqui, não, a música do lado A, já tem uma dica, do lado A. Eu vou colocar em 78 votações. Você vai votar no Facebook agora, ver se você sabe quem é essa música. Vai, André.
Vamos colocar ela em 45 rotações aqui, peraí. Ó, botei 45. Aproveite aqui para o público daqui, três vencedores que estão encartados. Qual é o seu nome? É o Wilton Paim. Wilton Paim trouxe a namorada, a Patrícia, né? Trouxe a Patrícia aqui para assistir o programa. Tá gostando do programa? Tá muito boa, tá demais. Então, você, nosso grande ganhador, que já tem muitos comentários. Você está convidado aqui no programa, vem na quarta-feira. Você pode sentar no grande amigo. Então, e agora eu tirei o disco aqui, Andreasta. A gente ainda tem tempo para tocar o clássico dos Inocentes. Eu queria deixar um grande beijo para você, Clemente Nascimento. Muito obrigado pela presença, viu? Obrigado mesmo, Alê, por ter vindo também. Depois a gente conversa sobre isso novo do Detonator, tá? Opa! A vida fica difícil de falar, não, né? A Inocente é muito aqui, você já pode. Beleza. Andreasta, grande mestre, pilota essa nave louca aqui, mestre Andreasta, muito obrigado. Vocês vão continuar com o Andreasta aqui na programação da Kiss para a gente encerrar o Bank Kiss de hoje, esse clássico absoluto de Inocente. Pânico em SP, muito obrigado pela audiência que foi com vocês. Até semana que vem com mais um Bank Kiss. Valeu, pessoal! Kiss FM. Yeah.
Kiss FM. Só calculei a rádio tempo do programa, ainda sobrou uns 3 minutinhos, começou ali de novo. Então, vou fazer o jabá meu. Vocês ouviram o comando do Bito, né? Jogou? É muito ruim. Então, aqui eu tenho. obrigado pelo bolo. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou entrar no lançamento de 2 minutos para encerrar o Bito Kiss com a sua respectiva música do Bito. Thank you.
Kiss FM. Valeu, pessoal. Obrigado, Eduardo. Já estou rindo aqui 3 horas já. Né? Eu também estou indo embora também. Estava até falando fora do ar aqui. Me pegaram. Bem que se quis. Não deixe o rock sair de você.